Transmitam as coordenadas. 18 graus, 28 minutos e 37 segundos a norte. E 120 graus, 19 minutos e 3 segundos a leste. Sim, chefe. Sim, chefe. Siga 18 graus, 28 minutos e 37 segundos a norte. E 120 graus, 19 minutos e 3 segundos a leste. Meu médico mandou parar de velejar, por causa do coração. De agora em diante, receberão as coordenadas por telefone. Quando vocês dois estiverem preparados, o chefe Kui vai passar as coordenadas diretamente para o Sheng. Aí eu me livro desse problema. Aí eu posso me aposentar. Não quero mais problemas. Fique de olho. Quero que você cuide bem do meu filho. Ele vai herdar meus negócios. Tira a mão. Não me olhe assim. Você é como um filho para mim. Vou deixar uma boa parte para você também. Hã? Sheng, foi boa a pescaria? Prêmio misterioso. Detetive acusado de assassinato e homicídio de colega. Cumprir penas não traz os mortos de volta à vida. Arrependimentos não dão consolo às famílias das vítimas. Quando eu sair daqui, vou caçar esses bandidos como um cão. É a minha maneira de garantir que vidas sejam salvas. No limite da honra. Por falta de provas, o réu Sai Gao Haodong foi absolvido de todas as acusações. 6 meses depois. Aqui está a sua correspondência. Ah, eu não estou gostando desse lugar. Vamos embora, vai. Você já fez 18 anos. Oficialmente, não sou mais seu tutor legal. Agora, suas ajudas de custo vão direto para sua conta. Não precisa vir aqui todo mês. Yeah.
Você se tornou meu tutor. Por que matou meu pai? Seu pai era um criminoso. Resistiu à prisão. E acabou se atirando para a morte. Foi um acidente. Eu não tive culpa. Mesmo assim, quis ajudar sua família. O que o seu pai fez foi errado. Eu nunca o considerei como um pai. Isso não me diz respeito. Alô? Saigal! Você só me traz problemas! Meu chefe tá começando a suspeitar de mim. Essa é a última vez que eu te aviso. Chegou um contrabando na vila de Mauan. Agora é com você, me esquece! Senhor? Eu me demito. Eu te tratei mal? Não, é o que... O que acha de ser transferido? Eu sempre quis conhecer a Europa. O Saigal já sabe? Bom, eu... Eu conto depois. Ninguém mais vai querer trabalhar com ele. Ade, bora, ao trabalho. Isso é jeito de entrar? Que cabelo é esse? Entrou para uma gangue? E o que isso importa? Pelo menos sei fazer meu trabalho. Não sou como você que foi promovido só porque tem um diploma. Já resolveu um caso? Vai ficar aí parado, vamos? Acabei de pedir demissão. Demissão? Uhum. Quando fez isso? Agora acabou de fazer. Hoje é meu último dia, já que eu não tirei férias este ano. Isso quer dizer que até a meia-noite de hoje, você ainda é um policial. Eu sei. Então bora lá, anda. Mas pra onde? Pra onde você acha? Tomar um chá. Tudo bem, só não me causem problemas. Eu não vou salvar vocês de novo. Está cheio de policiais no pier. Não vamos conseguir atracar. Você não acredita? Então, fale com ele. Pois não? Alô? O quê? Vá para a vila de Mauan. Mandei ir para a vila de Mauan! Você é surdo? Você se lembra de quando caímos no mar? E o meu pai me salvou, mas deixou você lá para se afogar? Sabe, dizem que o sangue é bem mais denso que a água. Mas lá no fundo, eu acho que ele sabia que você iria se salvar. Eu posso ter até herdado o negócio do velho, mas... eu tenho a sensação que... eu só serei respeitado quando você sair de cena. Seu pai queria que eu morresse. Saigal! Acha mesmo que estes homens respeitariam você? Ei, vem! Me solte! Certo.
O que estão fazendo? Seus homens estavam sendo vigiados. Eu tive que matar todos eles. Eu tenho muito mais homens e já devem estar chegando aqui. Estamos na vila de Mauan. Há muitos corpos aqui. Precisamos de reforços. Se você não tivesse provocado isso, eu não teria declarado guerra. Porque todos nós adoramos a deusa do mar. Aquela vez que eu caí no mar, eu pensei que iria morrer. Eu olhei para o céu e lá estava a nossa deusa. Então eu percebi que ela me protegeria. Quieto! Você me queria morto. Mas ela quis que eu me reerguesse. Você está louco! Guxem, nós somos irmãos. Você sabe que eu não ligo para dinheiro. Eu posso passar os negócios para você. Pode ficar com tudo. Eu vou dizer ao meu pai que eu sou um pescador, assim como você. E eu também adoro a deusa do mar. Eu não sou como você. Nós crescemos juntos. Somos irmãos. Todo sem identificação. Mercado negro de ouro. Isso tudo foi contrabandeado pelos pescadores. Não devem estar longe. Nenhum barco pode sair. Vou falar com os pescadores. Eles devem saber de alguma coisa.
suma com ela daqui. Quem tá contrabandeando ouro? Quem tá contrabandeando ouro? Eu não sei. Espera aí. A tripulação do Shui só sai do porto à noite. Toalha, ele está congelando! Arranque as tripas dele. Não faça isso! Zhang Wuxian! Eu sei que errei, mas poupei sua vida. Isso tudo também é seu. Não machuque meu filho! Arranque as tripas dele. Dói. Pare, por favor, não faça isso. Vai. Se você amasse mesmo seu filho, não deveria ter mandado me matar. Você foi egoísta demais. Onde está o transmissor?
Desgraçado! Vai se ferrar! Eu espero que isso solte a sua língua. Só queria fazer negócio com o chefe Kui. Não sei nada sobre esses contrabandos. Não posso te ajudar. Ei, o que é que você está fazendo? Ele está me agredindo! Ai. Você sabe como o seu filho morreu? Ele sangrou até morrer. Significa que estava consciente enquanto estava sendo cortado. Ele sentiu a dor de cada facada. O que foi que ele fez de errado? Como alguém pode ser tão cruel? Talvez tenha sido você o responsável pela morte dele. Se eu fosse você, faria o possível para vingar a morte do meu filho. Saigal! Vem aqui fora. Eu disse para você vir aqui fora. Eu posso te ajudar a capturá-lo e até a matá-lo. Já chega! Eu disse nada de visitas. Desculpe, senhor. Vai dar queixa? Você foi muito imprudente. Isso não se resolve assim. Não pode agredir uma testemunha. Minha imprudência que me fez conseguir capturar essa testemunha. Você não sabe liderar uma investigação. Fica lá sentado no seu escritório, preenchendo o papelado o dia todo. Mas na hora da ação, sobra pra mim. Pode achar um absurdo, mas alguém tem que pensar na estratégia. Foi essa sua insolência que matou duas pessoas. Foi um acidente. Ah, é mesmo? A quem você quer enganar, hein? Além da sua, arriscou a vida do seu colega. Se fizer isso de novo, vou te afastar do caso. Eu tô fazendo o meu trabalho. Você não pode me impedir. Ah, é mesmo? Então por que não me testa? Só quer mostrar que está no controle. Sabe do que chamam você pelas costas? Rato de delegacia. Calminha aí. Já tá meio tarde. O que você quer? Trouxe umas cervejas pra relaxar. Agora não vai dar. Eu tô acompanhado. Acompanhado? Mulher, é? Faz uma pausinha. Ei, espera aí, espera aí. Calma, a gente vai conversar aqui fora. E foi? Qual é? Oh, olha, parceiro. Acontece que eu tô indo pra Europa amanhã de manhã. Como assim pra Europa? Vai abandonar nossa investigação sobre o contrabando de ouro? Deixa isso pra lá. E nem adianta, eu já entreguei meu distintivo. Achou que eu ia desistir da minha viagem? Por causa desse caso? Ficou maluco, a minha demissão já foi aceita. Ontem foi meu último dia. Desculpa, eu não posso te ajudar. Tem razão, eu fui um idiota.
Pode ficar com isso. E vê se aproveita. Me avisa quando você voltar. Eu pago um jantar para você. Seigal. Avise aquele policialzinho loiro que eu vou ao banheiro às 4 da manhã. Alô? Sou o advogado de Xuxeng. Ele quer encontrá-lo no banheiro da ala de custódia às 4 da manhã. O homem que procuram é Jiang Guxian. Todos os dias ele recebe propina da tripulação. Oi, aqui é o AD. Eu não posso atender agora. O nome do pescador é Jiang Guxian. A base dele fica no mercado Jordan Wet. Eu tô indo pra lá, mas não quero arriscar a vida dos civis. Preciso da sua ajuda. Vamos lá. Senhor, vale a pena quebrar o regulamento por ele? Eu sei que ele é um arroaceiro, mas pode nos render mais que um informante. Atrás deles. Tudo bem, chefe. Vão, rápido. Ah!
Ligue para ele. Amanhã ao meio-dia. Traga Shen Shui Shen e espere minha ligação. Se quiser ver seu parceiro vivo de novo. Não seja idiota! Eu também quero salvar a dele. Eu vou liderar essa operação. Achou o lugar? Sim, é aqui. A área é muito aberta. Não vai ter interferências. Quando o Shui trouxer o transmissor e enviar qualquer sinal, eu localizo o chefe Kui em 5 minutos. Ele vai chamar o Kui pelo rádio? Eu deixei ele com esperança. O velho tem muito medo de morrer. Ele vai pedir ajuda ao chefe Kui. Sim, tenho certeza. Ele acaba de me pedir ajuda pelo rádio. Quero que rastreiem sua localização. Vão buscá-lo. Pronto, pode testar. Ok. Vai amanhã no barco das 9. Entendeu? Deu pane no GPS. Arrume outro jeito de conectar com o Jiang. Temos que rastrear seus movimentos. Não pode fazer isso sozinho. Se aparecerem mais policiais do que imagina, vai precisar de mim. Me mata de uma vez. Eu não aguento mais. Elevador da ala sul. Chequem aquela placa. De onde foi que ele ligou? Estamos tentando rastrear. Se você tentar qualquer coisa, eu vou decepar a mão do seu amigo. Pegue o endereço que está no quebra-sol. Você tem 15 minutos. Quero que jogue fora o seu telefone e fone de ouvido. Rastreou? Ele desligou. Nós o perdemos. Siga ele. Você vai ficar bem.
Onde é que ele tá? Onde é que ele tá? Fala! Fala! Ele tá num carro prateado. Não vou dizer mais nada. Onde é que ele tá? Onde ele tá? Você vai ter que encontrar ele sozinho. E vai ter que ser rápido, porque o tempo dele tá acabando. Procurando o alvo. Alvo encontrado.
Está sim. Um momento. Senhor, é o comissário. Já encontraram o Jiang? Encontramos. Mostra pra ele. Ele tá no mar de Hong Kong. E quando vamos até lá? Não sei. Ele tá no meio do oceano. Fora do nosso alcance. E não temos autorização. Eu vou Espere sozinho. Um pouco. Parem ele. Saigal, me dê mais um tempo. É o AD que não tem mais tempo. Saigal, você nunca suspeitou dele? Polícia de Hong Kong. Ele pegou 100 milhões com agiotas. Financiamento de recursos. O Jiang tinha informantes. E eu tô começando a acreditar que o AD ainda tá vivo. Se ele fez alguma coisa legal, eu mesmo faço questão de prendê-lo. Deixem ele. Pague suas dívidas. Te mandei a senha por mensagem. Nessa conta tem dinheiro suficiente para você passar alguns anos. Você tá com problemas? Já vou indo. Eu tô grávida. Pode me dar um aumento da ajuda de custo? Não, isso é tudo. Você decide como vai gastar. Se for ter essa criança, a responsabilidade é sua. Se acha que essa é a decisão certa, vá em frente então. Está decidido. Vai para a Tailândia.
Shu está morto. Gui quer matar você. Eu quero ficar para ajudar. Levem ela. Quieta! A gente só devia confiar no que pode segurar com as próprias mãos. Eu tenho que pegar aquele ouro. Quero que vá para a Tailândia e não volte mais. Não posso dar o que você quer. Jaguishen! Jaguishen! Vai se arriscar em alto mar? Levando até sinalizadores? Sei que estou me arriscando demais, mas não tem outra escolha. Eu tenho que tentar, senão nunca vou me perdoar. Não se preocupe, não está sozinho. Essa operação é minha. Estamos juntos nessa. Dois mergulhadores desceram. O ouro do chefe Kui deve estar no fundo do mar. Entendido. Vou rastrear. Fiquem de olho neles. Façam suas apostas. Eu vou apostar tudo. Eu já não tenho mais fichas. Eu só estou perdendo. Ah, hoje eu vou ganhar tudo. Hoje eu vou ganhar bem. Minhas fichas estão acabando. Aí, suas cartas, senhor. Você, vai. Sua vez. Agora, agora o Luca. Isso. Licença. Isso. Esse cara tá louco. Guarda aqui. Jiang Shen, o que é que você quer de mim? Eu quero trabalhar para você. Ele e eu éramos irmãos e você o matou. Não existe essa possibilidade. Ele tentou me matar primeiro.
No mar, todos os pescadores são irmãos. Agora todos estão morrendo de fome. Estamos implorando por sua ajuda. Você acha que eu deixaria você sair daqui vivo? Se eu morrer, vou levar você comigo. Eu só quero dinheiro. Não quero arrumar confusão. Para trás! Nós dois adoramos a deusa do mar. Vou tratar seus irmãos da maneira mais justa possível, Guixen. Mas primeiro, vou descobrir se Shui realmente traiu você. E só depois discutiremos sobre os negócios. Está bem? Você é um cara muito esperto. E se eu deixar você ir, irei me arrepender! Ele sumiu! Onde ele está? Procurem ele! Rápido! Achem ele! Eu também. O que será que está acontecendo? Vamos ter a calma. A gente tem que ser aqui. O que foi que houve? Eu não sei. A gente tem que ir embora. Deu tudo certo? Chefe, achamos o ouro. Está uns 10 metros no fundo. Temos todo o equipamento de mergulho no barco. Já que Kui quer nos matar, vamos roubá-lo. Thank you.
Cadê o AD?
Eu só vou dizer se me implorar. É você quem vai implorar. Você dá mais valor ao seu orgulho do que à vida do seu parceiro. Hã? Tá bom. Eu imploro. Me fala onde é que está o AD. É assim que você implora a minha ajuda? Eu imploro. Por favor, onde está o AD? Você é patético. Vê se acorda. Você o considera mesmo como um irmão? Neste mundo, o dinheiro compra os irmãos. Eu tenho ouro. E ele não tinha mais a quem recorrer. Nos tornamos irmãos. Foi você quem o envolveu nisso. Mas você me pegou. Hã? Eu vou cumprir a minha pena. Mas um dia eu vou sair. E vou atrás de você. Não vai viver o suficiente. Flutuante branco. Eu vou trocá-lo. Por favor, espere lá fora. A polícia de Hong Kong prendeu ontem uma quadrilha de contrabando de ouro.
muitos não foram capturados com vida. O líder do bando, Shen Jingkui, conhecido como Chefe Kui, foi preso. O contrabandista Shen Jingkui compareceu hoje ao tribunal e permanecerá sob custódia. O ouro que foi apreendido nessa operação há 3 meses ainda permanece em águas internacionais. Um aviso de tempestade foi emitido pela Agência Nacional Meteorológica. O ciclone tropical Queenie, cujo epicentro encontra-se a 710 quilômetros a sudeste de Hong Kong, deve se aproximar da região costeira na manhã desta quarta-feira. O governo determinou a divulgação de um aviso público de condições meteorológicas extremas para preparar a população para os riscos de uma situação de emergência. A guarda costeira está em estado de alerta e vai garantir o monitoramento da velocidade dos ventos e das reações oceânicas, que serão inevitáveis. O governo recomenda que todos procurem abrigos seguros. Tem um tufão a caminho. O mar vai ficar agitado. Quero que vá. Mas e você? Quando a tempestade chegar, ninguém estará seguro aqui. Venha comigo. Estou esperando esse tufão. Quando a tempestade chegar, a frota policial vai embora. Isso que o Jiang está esperando. Olha só essa notícia. A polícia encontrou um corpo na praia. Ainda não foi identificado. Independente de quem seja, você estaria disposto a arriscar sua vida por ele só para capturá-lo? Vale a pena? Não se trata só disso. Tantas coisas horríveis aconteceram. E qual foi a causa? Todo aquele ouro. Enquanto esse ouro existir, as pessoas vão cobiçá-lo e lutar por ele, até morrer por ele. Só quero que isso acabe. Eu entendo o que diz, mas eu não penso assim. Meu filho não pode ficar sem pai. Preciso da sua ajuda. Tô com medo de não sobreviver. Eu vou fazer um aborto. Quero que você pergunte. O que é mais importante para você? O que os outros pensam? Ou a vida que está em seu ventre? Não é tão difícil assim criar um filho. Basta ter comida na mesa. Thank you.
Pronto, Sue. Agora está em terra firme. Não virá mais atrás de mim. Sim, até o convés. É o último lote. Ah.
Cuidado aí! Morrer é fácil. E aí, já decidiu? Quanto tem lá embaixo? Pelo menos 500 milhões. Quanto você disse que... disse que tem... Se entrega, Dean. Você foi coagido. Sua pena vai ser reduzida. Não! Sai, Cal! Por que você não me deixa em paz? Você quer mesmo que eu volte a ser um policial? Hã? Quanto ganha um policial? Escuta, não tem mais volta. Você entendeu, Saigal? Você não vê, Ade? Esse ouro ainda vai destruir você. É você quem vai me destruir! Se não fosse por você, eu não teria conhecido Jiang, droga! Se não fosse esse ouro, você não teria feito isso. Esse ouro traz problemas. Eu não vou deixar que ninguém o recupere. Ah!
dele. Pega. Tem que matá-lo. Eu não vim aqui para lutar com você. Agora não há nada mais importante que esse homem. Você me obrigou a fazer isso. Yeah.
叫我更勇敢的波浪，在没有天堂有催你去冒险的光，猜不透的不过是战斗一场，放不下的都变了野兽一样，管不了谁地久谁天长，只问谁比谁坚强。人海茫茫，最好你不怕陪我跌倒，看世界算正常不正常，我至少会陪你疯狂。伤害都不会永远，爱恨总会纠缠，我们注定是这样在边缘上。交出会汹涌的心脏，还没有灭亡就展示会发亮的伤，猜不透的不过是战斗一场，放不下的都变了野兽一样，说不出是生存是生命，出生的就要坚强。最好你不怕陪我跌倒，看世界算正常不正常，我至少会陪你疯狂。哦哦哦，成败都不会永远，爱恨总会纠缠。